Por esse aqui, a gente pode imaginar o que está acontecendo com os outros. Ele está cheio de parasita, por conta da água suja. E ele também não está se alimentando, está muito magro, porque ele não é assim, ó. A turbidez da água cegou ele. E por isso que ele vai morrer. Essa região onde nós estamos aqui hoje, era uma região que tinha bastante corredeira. Com barramento, né? O rio encheu e... Então, eles não têm mais o habitat dele normal. Né? Porque na corredeira ele desova, ele se reproduz. Ele inundou muita coisa aqui. Várias cachoeiras que tinha foram todas pro fundo d'água, né? Essa ilha aqui da Ilha da Taboca é uma ilha muito grande, né? Tá debaixo d'água. E a vegetação toda tá debaixo d'água aqui, né? E isso não volta mais atrás, a beleza que a gente tinha de antigamente, né? Foi tudo embora. Acabou com tudo. Tanto morre as árvores, peixe, que tá matando a gente também aos poucos.